Fala pessoal, aqui é o Gabriel da Nova Futura Investimentos. Eu vim lembrar vocês que estamos aqui para ajudá-los a investir e ter a melhor performance nos seus trades. A Nova Futura é parceira do Shake Trades nessa jornada. Aqui você vai encontrar um ótimo atendimento, estabilidade em suas plataformas e os melhores investimentos. Sabe por quê? Aqui é Shake Trades e Nova Futura. Aqui você passa mal. Fala pessoal, eu sou o Shake e vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice, no mini dólar. Estudos aí que a gente faz todos os dias aí no EAD, para o nosso EAD Shake Trades, para vocês aí do YouTube que acompanham a gente, para os outros scalpers, galera nossa aí que opera junto aí com a gente, nossa sala, do EAD B3. Eu tenho um material aí para vocês que estão chegando agora, na descrição desse vídeo. Se você quiser aprender aí sobre trade, vai lá no... nas playlists ali de iniciantes na bolsa, dos home brokers e plataformas, para você aprender a mexer na plataforma, tá? Isso é equivalente a muitos cursos aí que tem por aí, e é de forma gratuita aí para vocês assistirem aí e começarem a manusear a plataforma, mexer e trabalhar aí no mercado. Tem a corretora, né, que o pessoal já fez o... falou ali para vocês, excelente corretora, Nova Futura Investimentos, que a gente usa aí para a gente fazer as operações. E a gente tem a área de membros, para quem quiser aprofundar um pouquinho, não quer ficar, quer cortar caminho também, e pegar lá uma estratégia, tem uma estratégia no mini dólar, que ajuda vocês a começarem a entender algum comportamento aí no mercado, começa a fazer um dinheirinho, fazer um planozinho mensal, e aí consegue fazer dinheiro para estar junto aqui todo mês, aí, todo dia no EAD, tá? Para vocês conseguem pegar uma estratégia, conseguem fazer dinheiro e e consegue pagar aí o EAD. Inclusive, depois que você entra no EAD, você tem várias estratégias para estudar, tá? Que ainda não é nosso treinamento, tá? E nosso treinamento presencial. A gente vai abrir o treinamento presencial aí. Todo mundo estava pedindo esse treinamento presencial. Muita gente do Mato Grosso do Sul, Campo Grande. Então, muita gente pedindo, já são vagas limitadas. Então, se você quiser participar, você vai no link da bio no Instagram, @shaketrades. Entra lá, só para quem tá interessado, tá, pessoal? Se você não vai entrar, não adianta que não... Lá vai ser só conteúdo, só explicando o que vai ser, onde vai ser, e acabou, e específico para quem vai participar, tá? Não vou... Lá é só para justamente, só pro cara pagar e tudo mais, tá? Então só vai lá se você tiver realmente interesse, tá? Que são vagas limitadas e... A gente vai abrir só semana que vem, a gente abre aí pra galera se inscrever. Então é o pré-cadastro aí de vocês. E se tiver afim, é só ir lá, tá? Outra coisa aqui. O material aí, pessoal, o material selecionado, de qualidade. Estude um pouquinho, tá? Iniciantes que estão entrando no EAD, muita gente iniciando agora no EAD, peguem, assistem os últimos 5 vídeos ali, para ter uns vídeos de direcionamento para vocês. Tá? Aqui eu tenho um monte de linha, mas vocês nem precisam de tanta linha assim. Você tem lá o direcionamento para vocês operarem até mais tranquilo o day trade ali. Na verdade, você não precisa de linha nenhuma, né? A gente coloca as linhas para ser mais no início, assim, para a pessoa entender o movimento, ter uma didática de explicação para vocês, essa é uma noção de pontos ali para vocês ir aprendendo. Isso aqui é mais para... Por ser o de estudo, né? A gente faz assim para vocês irem entendendo e incorporando toda essa situação desse movimento, tá? Entender que o mercado é um mercado dinâmico, que a gente usa as referências aí para fazer melhores negociações, mas o que manda muito é nosso... O que vocês vão aprender mesmo é um gerenciamento e estratégias de lucro mesmo. Onde vocês vão entrar... Evitar andar negativo demais, fazer muito trade ruim, né? Vocês vão evitar isso aí.
Então, você melhorando a leitura, vai melhorar a assertividade, vai melhorar fazer trades melhores em relação a dinheiro, tá? Então, é isso que eu quero de vocês. Se vocês quiserem aprender, pegue esse material gratuito, você tem tudo na sua mão aí, faça a sua parte. E se quiser entrar no EAD, é só entrar no www.shaketrades.com.br, tá bom? Vamos ver aqui o dia de hoje, como foi. O dia de hoje aqui foi o seguinte, pessoal. A gente tinha uma compra aqui, né? A gente abriu já metendo compra, tá? Abriu metendo compra para vir buscar essa linha amarela. E a gente ficou aguardando aqui. Fez um parcial a hora que ele esticou aqui, né? E aí esperou o preço andar. Logo que ele rompeu a linha de tendência, eu tinha um stop nesse ponto aqui, tá? Um stop e um ponto onde a gente poderia abrir revertendo já aqui, com stop aqui atrás desse ponto, ou entraria vendido nesse ponto aqui para buscar alvo nessa região aqui, tá? Esse foi nosso primeiro trade para matar o dia no EAD. Então muita gente conseguiu segurar aqui, fez um trade legal. Então assim, uma compra, zerou, uma venda, acabou. Dá para fazer parcial aqui no meio, tudo mais, mas a ideia era segurar pelo menos até esse alvo aqui. A partir desse alvo aqui, quem quisesse fazer compra, poderia até fazer compra, desde que estopasse aqui, tá? Estopou, desceu com o preço. O ideal é sempre seguir a tendência, tá? Ele praticamente dobrou o movimento para baixo, tá? E rompeu o fundo, né? Dobrou o movimento para baixo. E a gente teve outra venda aqui com alvo. Eu deixei um alvo aqui, ó. Falei pro pessoal que ele ia dar um alvo aqui. Deu esse ponto, a gente estopou essa operação de venda, entrou comprado com alvo aqui, ó. E ele foi lá, demorou bastante, lateralizou, fez a parcial aqui, tá? Lateralizou, deu alvo. A gente praticamente hoje pegou todos os movimentos do mercado, todos, certinho. Mas o iniciante que chega tem que ter paciência para entrar e segurar essa operação. É isso que vocês vão aprender, a ter paciência. Tá? Para alvos longos, alvo curto, quiser fazer scalp no meio, tem problema. Ter paciência para deixar o dinheiro entrar. Vocês vão aprender isso aí. Tá? Aqui rompeu a linha de tendência, aqui a gente deu a entrada perfeita também, com alvo no nosso ponto que a gente tinha pré-determinado. O preço estava aqui, a gente determinou esse alvo aqui. Aí ele repicou aqui e deu alvo para a gente aqui. Dando esse alvo, acabou dando a entrada aqui. Poderia vir buscar esse fundo aqui, né? A gente estava esperando que ele buscasse esse fundo. Acabou que ele no final aqui subiu, lateralizou e não deu a continuidade. Para amanhã, o que temos aqui para amanhã? Para amanhã é o seguinte, pessoal. Aqui o mercado está no pior ponto de lateralização dele aqui, né? Onde ele está lateralizando, onde ele tá consolidado. Então, o que que a gente tem aqui? O preço pode chegar aqui e rompendo esse ponto aqui, a gente pode vir buscar esse ponto e ele voltar e ficar lateralizando essa região. É uma das possibilidades. Outra possibilidade é ele testar aqui, tá? E vir buscar esse fundo, tá? Vim buscar esse fundo, lateralizar trabalhando nessa região aqui, voltando, vindo buscar abaixo aqui. Pode ter essa possibilidade, tá? Como pode e ficar bastante tempo aqui, tá? E ficar bastante tempo aqui. Como pode ter a possibilidade dele vim direto aqui, ó, já briguei pado aqui, vim direto aqui, trabalhar aqui nessa região, tá? Voltar aqui, ficar um tempo aqui, cair aqui, vim buscar o fundo, ou a partir desse ponto, ele não romper esse fundo e vim buscar novamente esse ponto aqui, e ficar lateralizado entre esse ponto e esse ponto, tá? Se cair forte, tá? Se ele cair forte, da possibilidade aqui dele cair forte. A gente vem com ele, se ele ultrapassar esse ponto aqui, a gente vem com ele, espera chegar a esse ponto para tomar a decisão se ele faz uma reversão desse ponto acima ou se a gente ainda continua na queda, tá? Tem essa possibilidade, tá? Tem essa possibilidade. Outra possibilidade é ele voltar para cá. Como ele está bem no meio, outra possibilidade é ele testar aqui, trabalhar aqui um pouco e trabalhar aqui e ficar um bom tempo nessa região aqui, um pouquinho acima aqui, tá? Aí depois ele pode romper.
a linha de tendência e vim buscar e ficar lateralizando, voltando para essa região aqui, ó. Tá? Ele pode voltar para essa região aqui. Ok, pessoal? Vamos ficar atento a isso aí e vamos dar uma olhada no dólar. Logo na abertura aqui, pessoal, o dólar, no EAD a gente já observou aqui a tendência, né? Rompeu a tendência, a gente veio vendido aqui com o preço, tá? Segurou essa operação. Eu fiz uma compra aqui, tá? Ele bateu aqui, eu fiz uma compra e depois ele voltou tudo, a gente rompeu e veio com o preço, tá? Ele não chegou nem no nosso ponto do 90 ali, que era um ponto importante pra gente. Eu fiz a compra e depois a gente fez a venda e foi embora, tá? Bateu o alvo lá, bateu o alvo, ele lateralizou um pouco e depois a gente só deu compra a partir daqui e foi embora com o preço para buscar o 90, para observar que ele ia fazer 90 com alvo no 98. E depois aguardamos aqui ele fazer essa situação aqui de acumulação para novamente pegar um rompimento do 98 para vir buscar este ponto aqui. Tá, já deixei pré-determinado, aí o preço veio, deu alvo, fez o pullback. Tá, fez o pullback no ponto que a gente queria aqui, só até aqui foi a situação aqui. Aí depois lateralizou, testou, novamente foi embora e deu a compra. E a gente mais uma vez veio buscar uma parcial aqui, foi embora com o preço, uma venda curta, aí acabou que o mercado ficou de lado. E aí a gente tentou, no final aqui, como o mercado já estava fraco, botei um stop aqui, se o mercado passasse aqui, vender nesse ponto, para ele buscar o 31. Se ele não chegasse no 31, parcial aqui, sai no 0x0. Tá? Entra aqui, parcial, não chegou, sai no 0x0, tá bom, porque ele podia voltar e ganhar uma alta. Para amanhã aqui no dólar, qual que é a situação que a gente tem? No dólar é o seguinte aqui, pessoal, ele pode continuar a tendência de alta, tá? Se ele romper aqui, ó, romper topo aqui, ele pode continuar a tendência de alta, tá? É possível dele vir buscar esse ponto, tá? Ou inclusive ir além, tá? Só que se ele romper e voltar abaixo desse ponto, tá? Ele pode voltar aqui, testar esse fundo aqui, trabalhar aqui um pouco e voltar a trabalhar nesse ponto aqui, nesse miolo aqui, volta para cima aqui, começa a trabalhar nessa região, tá? Às vezes vem até esse ponto aqui, né? Às vezes vem até esse ponto e volta a trabalhar nessa região, ganha alta. Ou ele começa a ter a queda aqui, ó, tá? Começa a ter uma queda aqui, tá? Passou desse ponto aqui, a gente vai com ele, rompeu esse fundo aqui, a gente vai descendo com ele, tá? É uma possibilidade, tá? Não vou descartar essa possibilidade. E o que pode acontecer antes é isso aqui, ó. Ele buscar esse ponto aqui, trabalhar nessa região e depois que ele voltar passando dessa região aqui, a gente vem buscando uma quedinha aqui nesse fundo novamente, podendo ficar consolidado ou perdendo esse fundo, a gente continua a tendência. Certo? Mais ou menos isso aí. Se você não entende essas movimentações, assista, acompanhe o mercado, volte, assiste de novo, entra no EAD, treina um pouquinho, observa um pouquinho. Se a gente pega noções de movimentos curtos, micro tendências, seguindo, respeitando sempre a tendência principal, tá? Tem bastante vídeo aí para você estudar, vou fazer mais vídeos para vocês aí, conceituais, tá? Tem bastante conteúdo gratuito, bastante coisa boa e não deixe de aproveitar esse material selecionado que a gente deixa para vocês, tá bom? Vocês que estão entrando, entram, assistam os vídeos aí no EAD e vão para cima, pessoal, não perde tempo não. Tempo é dinheiro. Tamo junto, um abraço e até a próxima.